Mario! Desculpa, eu não sabia que você vinha pra cá. Não se preocupe, eu vim aqui só pegar foto do meu melhor amigo. Ah, ele vai ver a bermuda do Luigi. Que vergonha. Tem que ter vergonha na cara mesmo, princesa. Toma, Luigi. Será que vocês perceberam onde estava o Luigi? Vamos repetir. Ai, eu tô tão cansado, eu estou exausto. Princesa, eu posso entrar? É o Mario. Só um minutinho, por favor, Mario. Mario! Desculpa, eu não sabia que você vinha pra cá. Não se preocupe, eu vim aqui só pegar foto do meu melhor amigo.